novamente nós começamos o programa, eu tendo que me conter, porque é uma alegria imensa as pessoas que eu tenho trazido aqui. E antes que eu comece a falar da nossa convidada de hoje, muito especial, eu queria partilhar com vocês a minha manhã. Eu estive na Assembleia Legislativa, onde antes de começar a reunião para a qual eu fui, eu ouvi uma palestra do deputado Antônio Carlos de Mendes Tami. E com muita veemência, ele mostrou o quanto a gente pode fazer para evitar a corrupção. Então, se cada um fizer a sua parte, com certeza a gente vai mudar alguma coisa. Porque se todo mundo só reclama e nada faz, as coisas continuarão na mesma. Logo depois desse fato, eu estive na Libra, também na Assembleia, que é uma associação, inclusive a presidente Marta Lívia esteve aqui com a gente, uma associação de mulheres empenhadas em uma pauta positiva, politicamente correta, porque também está faltando maior atuação da mulher na política. Hoje eu trouxe o tema liderança feminina. Nós vamos estar falando da liderança corporativa e quem sabe eu já vou levar essa jovem linda que está aqui do meu lado para fazer parte da Libra, porque com certeza ela pode contribuir muito. Cris, o seu boa tarde aos nossos internautas, antes que eu te apresente. Boa tarde, muito obrigada pelo convite, Beth. Boa tarde a todos os internautas. Eu olho para essa moça e eu me emociono, porque ela tem os olhos, parece que eu estou vendo a alma dela. Mas isso é uma coisa minha, né? A Cris, ela foi formada pela publicidade e propaganda da FAAP, faz uma série de coisas, há 20 anos tem experiência na área de organização de eventos corporativos. Só que de alguns anos para cá, que depois ela vai nos contar, ela resolveu ser dona do próprio negócio. E também falaremos sobre isso, o que é ser do mundo corporativo e o que é ser a própria empreendedora. Ela criou em 2009 a CKZ Agência, com foco na organização de eventos. Porém, em 2010, ela criou a CKZ Negócios e nós vamos saber que tipo de negócio e o que ela faz. E um dos objetivos de trazê-la hoje é por conta do fórum que ela realiza há 4 anos, Mulheres em Destaque. Cris, o que você quer falar primeiro? Sobre o Mulheres em Destaque ou você quer falar sobre a liderança que você percebeu nas mulheres? Você que manda. Manda lá, então. Como você quiser. Percebe-se que você é uma líder, pelo pouco que a gente conversou. O que você percebe como liderança feminina? Então, na verdade, falta um pouquinho de espaço para a liderança feminina hoje nas organizações ainda, né? Então, a gente está buscando, pelo fórum, ajudar essas mulheres para que elas consigam essa ascensão profissional que ainda falta. E hoje em dia as empresas já estão com outro olhar para essas mulheres. E você acha que essa falta de espaço é gerado pelo homem, que não gosta da concorrência, ou são as próprias mulheres que se inibem para ir atrás? Na verdade, tem os dois lados, né? A gente trabalha hoje, o mercado ele foi criado para os homens e não para as mulheres. Então, hoje, as empresas têm que enxergar de que forma que elas vão criar espaço para reter e manter essas mulheres. Por quê? Porque a mulher ela não pode deixar a vida pessoal dela de lado. A mulher é quem tem os filhos, né? E o mercado foi criado para os homens. Então, as empresas têm que entender qual é este formato para que essas mulheres possam ter espaço dentro das empresas. O que a gente percebe hoje é que algumas mulheres estão deixando de ter filhos porque elas querem cuidar da carreira. Isso é um fato? Isso é um fato. Hoje nós temos 92% dos líderes nas empresas são homens. Desses 8% que são mulheres, 40% optaram por não ter filho para seguir a carreira. Você está brincando que são 92% de domínio masculino? 92% de domínio masculino. Uma coisa que se confunde muito é que liderança são de diretores para cargos de C-level. Gerentes não são considerados cargos de liderança. Então, quando eu chego nas empresas, elas falam, não, porque eu tenho várias líderes aqui. Aí eu pergunto, quantas mulheres você tem na diretoria e nos cargos de C-level? Uma, duas, três, para 20 homens, por exemplo. Então, assim, o número de mulheres em cargos de gestão dentro das empresas ainda é muito pequeno. É, a gente tem dois exemplos, pelo menos próximos. Adriana, da GE,
que ela é CEO da América do Sul, né? E a Sônia Hess, sim, da Dudalina, sim, sim. Que são mulheres que chegaram lá para acontecer. É? Sim, a Sônia tem um case maravilhoso, inclusive ela é apoiadora do nosso fórum desde a primeira edição, ela já deu várias palestras, ela é uma mulher muito inspiradora, um dos poucos modelos que a gente tem aí para seguir, a gente tem muitos poucos modelos a seguir, eu vejo revistas, eu estava até vendo uma revista semana passada, os modelos de líderes, 10 homens. Não tinha uma mulher tinha uma entre mulher? Os 10 homens. Não, 10 homens. Uhum. Tem a Luiz Helena. Tem a Luiz Helena, não. Trajano. Tem mulheres maravilhosas uhum. hoje, né? Chico Aoki. Chico Aoki. Uhum. Tem listas e listas de mulheres hoje que conseguiram chegar na liderança. Mas ainda tem um caminho muito extenso aí pra gente perseguir, conseguir reposicionar. Eu acho assim, falta também da própria mulher esta ousadia. Não é? Porque é ousar você acabar deixando a sua casa na mão de colaboradores, né? É. Para poder enfrentar essa vida de existe corporativo. Até um tema que se fala que é teto de vidro, que é o quê? Essa mulher, ela enxerga lá na frente, ela fala, ah, eu gostaria de estar lá, mas o que acontece? Quando ela tem essa chance, ela mesma pensa, o que eu vou ter que abrir mão da minha vida para poder ir para um cargo de liderança? E muitas vezes ela deixa de ir para o cargo de liderança porque ela sabe que ela vai ter que abrir mão da vida pessoal dela. Então, isso que as empresas têm que entender. Como é que elas vão ajudar esta mulher a ir para os cargos de liderança sem que ela tenha que abrir mão da vida pessoal dela, porque entre a vida pessoal e a vida profissional, ela vai optar pela vida pessoal. Pela vida pessoal, isso uhum. a gente tem exemplos bastante claros, é. Né? E uma coisa que falta também para as empresas é uma estrutura para que a mulher de cargo de liderança possa gozar dessa estrutura. Não existe. Para o homem é fácil, né? Inclusive o homem toma muito menos tempo, né, para poder trabalhar, a mulher já vai, se arruma, né? Então, o que acontece muito com mulheres que eu venho conversando durante esses 4 anos é que elas querem que a empresa entenda, por exemplo, que se hoje ela tem que ir na escola do filho, porque tem uma apresentação do filho, depois ela vai pegar e vai trabalhar home office e vai recolocar esse tempo que ela dedicou aí para a escola do filho. Mas ela não quer perder estes momentos. Muitas vezes, eu estava até assistindo outro dia no jornal, mostrando as mães que não puderam ir nas apresentações dos filhos no Dia das Mães e que estavam fazendo via internet. Então, ela quer estar lá, ela quer participar. Depois, ela faz o trabalho home office, então as empresas têm que entender esse novo posicionamento da mulher. O homem, o mercado de trabalho, ele foi feito para o homem que se dedica muito mais à parte profissional do que à parte pessoal e tem que ter uma quebra de paradigma dentro das empresas para esse novo posicionamento, para que essas mulheres possam chegar aos cargos de liderança. Eu posso dizer que está faltando flexibilidade nessas empresas? Com certeza, está faltando flexibilidade. Isso que você falou, poder ver e compensar? Existem algumas empresas que já estão fazendo, por exemplo, ou part-time, ela trabalha uma parte do tempo, ou ela trabalha home office, então alguns dias ela fica em casa e trabalha de casa. Existem algumas empresas que já estão formatando algum tipo... A Nestlé faz isso. A Nestlé faz isso, a Unilever faz uhum. isso. Algumas uhum. empresas já estão trabalhando dessa forma uhum. para ajudar essa mulher para que realmente ela possa chegar... Porque há muitos valores... Você concorda? Sim. Que é muitos valores estão escondidos e que precisam desabrochar. Só que é preciso que o mundo corporativo acompanhe isso e não olhe meio torto, né? É. Nossa, mulher, né? O que a gente faz? No fórum, a gente traz algumas empresas que já têm programas, já têm práticas para ajudar essas mulheres a chegarem aos cargos de gestão. Tá. Fala desse fórum pra gente. Quando vai ser? Então, Fórum Mulheres em Destaque está na 4ª edição, ele vai ser no dia 25 e 26 de novembro no FEComércio, ele é no FEComércio desde a 1ª edição. O objetivo principal do fórum é a ascensão das mulheres aos cargos de liderança dentro das empresas. Como é que a gente faz isso? De duas formas. Uma delas, a gente traz programas e práticas de empresas que já estão conseguindo colocar as suas mulheres em cargos de liderança. A gente traz um painel de CEOs homens, porque como 92% dos homens é que estão nos cargos de liderança, a gente tem que entender como é que eles veem isso. E pesquisas demonstram, a gente tem 13 conselheiras no nosso fórum. Duas delas, uma é da McKinsey e a outra é da Bain & Company. Elas têm feito muitas pesquisas sobre liderança no mercado e elas detectaram que se o CEO, que normalmente é homem, não estiver alinhado com esses programas não conseguem
deslanchar dentro da empresa. Uhum. Né? Então, a gente faz um painel de CEO para ver como é que eles entendem. E um dado muito interessante é o seguinte, quando eu lancei o fórum, as mulheres enxergavam muito mais ter mulheres na liderança como uma responsabilidade social da empresa. E hoje isso mudou completamente porque existem estudos que demonstram que quando existem mais mulheres em cargos de liderança, a performance financeira da empresa é melhor. Boa então notícia. Não é mais só a responsabilidade social, né, de vamos ter mais mulheres porque temos que abrir um espaço para as mulheres no mercado de trabalho. Não. A competência hoje, também. A competência da mulher, existe um outro dado muito interessante que é a inteligência coletiva do grupo. Saiu até semana passada um estudo do MIT nos Estados Unidos mostrando que a inteligência coletiva do grupo é maior quando você tem vários gêneros, né? Tem o gênero homem e mulher, você consegue ter uma gestão melhor, uhum. né? Quando você tem as mulheres e os homens, não só os homens, você uhum. tem uma quebra, né? Você consegue ter não só a visão do homem, se você tem todas as pessoas iguais, você tem a mesma visão daquele negócio. Sim. Quando você traz visões diferentes, você consegue uma inteligência coletiva do grupo. O que eu percebi, essas palestras que eu vivo querendo assistir e acompanhar, é que hoje o QI é importante, certo? Óbvio, a pessoa precisa ser uma pessoa esperta para ocupar um cargo, para ter, né? Só que o QE, que eu sinto, isso é minha verdade, não preciso comprar. O quociente emocional, ele influencia muito. Aí pode virar o homem e falar assim, não, mas a mulher ela tem ciclo menstrual, a mulher tem o filho. Ela supera, quando ela se imbui dessa tarefa, ela vai à luta e com esse quociente emocional, ela lida melhor com as dificuldades da empresa. Por uhum. isso que estabelece uhum. o equilíbrio, né? É. Se você tem essa gestão. A gente vai falar também, além dessa parte que eu falei sobre os programas de equidade de gênero, a gente tem uma parte no fórum que a gente fala sobre o aprimoramento da carreira da mulher. Por quê? Em vários eventos que eu ia antigamente, se falava, a mulher não sabe fazer network, a mulher não sabe fazer negociação, a mulher não sabe se comunicar. Era só o que a mulher não sabia fazer. Então, eu desenvolvi o fórum exatamente para trazer especialistas para ajudar essa mulher a ir para o próximo passo na carreira dela. Então, ela não sabe fazer negociação? Ok, nós vamos trazer um especialista para falar como é que ela faz negociação, uhum. né? Esse ano a gente vai trazer um palestrante muito interessante da GV para falar sobre o autoconhecimento. Como o autoconhecimento da mulher vai auxiliar ela a dar esse próximo passo na carreira. Porque existe um dado interessante que é o seguinte, o homem, ele já acha que ele é, ele já acha que ele vai conseguir. A mulher, quando ela consegue alguma coisa profissionalmente, ela fala, nossa, eu consegui. Uhum. Então, ela não se valoriza uhum. profissionalmente, né? Quando ela chegou lá, é porque, ai, né? Nossa, eu consegui chegar aqui. O homem não, ele, né? Eu tô aqui porque eu mereço uhum. estar aqui. A mulher pensa se ela merece estar ali, quando na verdade ela merece, porque ela tem tanta competência quanto o homem para estar naquele lugar. Eu já cheguei até a pensar que Deus foi perfeito, só que ele podia ter dividido. O homem também poderia ter seus filhos para a gente poder dividir essa tarefa. Um dia ele fica e um dia a mulher fica, né? Sim, hoje você vê que mulheres que conseguiram chegar em cargos de liderança, elas têm o suporte do marido. Uhum. Né? Para você realmente chegar lá, você tem que ter um suporte, porque senão é muito complicado você conciliar a sua vida profissional com a sua vida pessoal. Eu tenho foi um episódio interessante, eu fui no café da manhã da Ana Fontes, uhum. da Rede Mulher Empreendedora, que aliás deve vir aqui em breve, uhum. e ela fez uma pergunta para o grupo, devia ter umas 100 mulheres. Quem aqui tem um marido em casa que ajuda? Um monte de gente levantou a mão, normal, né? Então pode parar. Marido não ajuda. Marido partilha as tarefas. Tem que ser parceiro. Assim? É parceiro. O marido não tem que ajudar, ele tem que dividir as tarefas. Se um dia ela tem compromisso, ele que fica com as crianças. E deixa eu te falar, eu estive na BF e fiquei surpresa com a Cristina Franco de saber que 52% das franquias no Brasil está nas mãos de mulheres. Eu achei bacana porque, então, pelo menos nas franquias, a mulher está ganhando seu espaço, né? Então, na verdade, o que acontece? Como no meio corporativo essa mulher não consegue chegar aos cargos de liderança, ou quando ela consegue, ela sabe que ela vai ter que se dedicar 12 horas, 10 horas de trabalho, o que ela faz? Ela resolve empreender. Então, hoje, realmente,
a gente tem um número muito alto, se não me engano, são quase 60% dos empreendimentos no Brasil são de mulheres. Porque ela não tem medo de empreender. Mas por quê? Ela vai para a parte de empreendedorismo porque ela quer conciliar a agenda dela ela com pode a ver família. O filho na escola. Exatamente. Ela pode trabalhar até mais tarde, mas ela pode se dedicar ao negócio dela e à família, não com só ao certeza. Negócio. E em 2011, quando você criou esse fórum, o que você sentiu assim? Você teve alguma dificuldade para entrar no mercado com esse tema liderança feminina? Porque parece meio feminista, né? Na verdade, eu tive duas dificuldades. Quando eu lancei o fórum, por ele chamar Fórum Mulheres em Destaque, né, quando eu dava entrevista, quando eu falava sobre o evento, as pessoas perguntavam, mas vocês são contra o homem? Não, nós não somos contra o homem, não é um evento feminista. O que nós queremos é um espaço para as mulheres no mercado de trabalho, né? E quando eu falava em 2011 sobre liderança feminina, as pessoas olhavam para mim e falavam, oi, sobre que assunto é esse? Porque não se falava sobre liderança feminina dentro das empresas. Então, muitas mulheres que nós entrávamos em contato para convidá-las para participar do evento, elas falavam, mas eu não vou conseguir viabilizar minha participação, porque meu chefe não vai entender que eu vou num evento para aprimorar minhas competências. Então, ela mesmo não queria participar. Ela já se bloqueava. Né? Então, foi muito difícil em 2011. Hoje, a gente já percebe uma quebra de paradigma enorme no mercado. Hoje, quando eu vou nas empresas conversar, explicar sobre o fórum... Você convida pessoas, mulheres de empresas? Convido as mulheres e também a gente tem a parte de comercialização de inscrição no fórum, que essas mulheres se inscrevem para participar. Dentro do departamento de RH, já tem uma pessoa que cuida da área de diversidade de gênero. Você já tem hoje, dentro do RH, uma pessoa que cuida de diversidade de gênero, coisa que sobre liderança feminina. Então, não existia isso anos atrás. Né? Hoje já é uma preocupação da empresa, de ter mais mulheres em cargos de liderança. Então, você percebe que a coisa está mudando. Completamente. E quando você começou o primeiro fórum, qual foi a adesão? A gente não teve mais do que 60 inscritas na e primeira hoje? Edição. Hoje a gente já está, é até um case, né? A gente já tem 120 inscrições, a gente está 3 meses do evento. Isso para eu que trabalho em evento há muitos anos é impressionante. Bastante, muito. Né? E você está levando quem para... Eu já estou interessada. Quem você está levando para o seu fórum esse ano? Olha, esse ano a gente está levando para o fórum. A gente vai começar com um painel falando sobre cotas, que é um tema muito interessante. Porque eu... Cotas para mulheres? Cotas para mulheres nas empresas. Ah, isso aí é interessante você falar mesmo. Por quê? Porque eu também achava antigamente, quando as pessoas falavam sobre cotas, eu falava, poxa, mas será que a mulher precisa de cota? A mulher não... Porque quando você pensa em cota, você pensa em competência. A verdade é essa, pelo menos aqui no Brasil, né? E não é isso. Para você quebrar este paradigma dentro das empresas, talvez seja necessária a cota. Talvez você tenha que ter um número de mulheres dentro... Da empresa, um número de 20, 25%, já existem uma empresas obrigatoriedade. Que têm uma obrigatoriedade de ter esse número de mulheres, porque muitas vezes o que acontece durante esses 4 anos conversando com pessoas de RH é nós escolhemos uma mulher e um homem. Quando ela chega para fazer, o RH escolhe, quando essa mulher e esse homem chegam para fazer a entrevista final com o diretor, que normalmente é um homem, ele opta por uma pessoa igual, isso é normal, ele vai optar por uma pessoa que é igual a ele, que pensa como ele, que ele tem mais afinidade, então ele acaba optando pelo homem e não pela mulher, né? Sendo que eles têm a mesma competência. E como é que pode se mudar isso? Se os dois têm a mesma competência, por ser o par, né, o homem... Muitas vezes talvez não precisasse ser obrigatório a cota, mas a empresa... pudesse ter um programa onde ela mesmo tem um incentivo de colocar mais mulheres na liderança, sem ser uma obrigatoriedade, né? Mas, de qualquer forma, a gente vai trazer a Luiz Helena Trajano. Ah, ela vem? Vem no evento. Ela tá para vir aqui também no programa. Ela vai no painel de cotas. Vamos trazer também a Maria Fernanda Teixeira, que é presidente da First Data, e a Luciana da Bain Company. Estamos em busca de um advogado também para falar sobre a legislação, como é a legislação brasileira para aceitar as cotas de mulheres. No nosso encontro Mulheres do Brasil, da Lúcia Helena, foi tratado sobre cotas. Eu achei interessante. Então, a Luísa Helena Trajano é muito a favor de cotas, né? Ela acha que é desta forma que as empresas vão conseguir realmente
ter um número mais elevado de mulheres na liderança. Isso também é uma ideia que está dentro da Libra, porque apenas 8% de mulheres a gente tem politizadas em cargos, eleitas. Uhum. É muito pouco. É muito pouco. É muito... E eu não sei se eu vou ser parcial, se vão me jogar pedra, mas eu sinto que a mulher tende a ser mais ética. Posso estar enganada. Pesquisas comprovam que valores das mulheres são mais arraigados. Tende a ser mais ética. Existe essa pesquisa? Uhum. Então, não só, não. Só eu estou pensando... Existe então... essa pesquisa que demonstra que as mulheres são mais éticas. São mais éticas do que os homens. Uhum. Ah, mas isso me dá uma alegria muito grande saber isso. E a gente tem que contribuir. É. Cada um fazendo a sua parte, a gente há de mudar. Não é o Brasil, não mudar o mundo. A energia do mundo, né? É verdade. E o que, que mudou no mercado desde a sua primeira edição do Fórum Mulheres em Destaque para essa que vai acontecer em novembro? Então, nós criamos antes, era apenas o Fórum, esse ano nós criamos a plataforma Mulheres em Destaque. Por quê? Além do Fórum, essas mulheres nos falavam o seguinte: Cristina, é muito interessante o evento, mas, por exemplo, sobre comunicação e feedback, a palestrante, a especialista que vai falar no Fórum, ela fala uma hora. A gente consegue ter um conteúdo, mas a gente gostaria de ter cursos mais específicos sobre esses temas que as mulheres precisam aprimorar. Então, esse ano nós lançamos um curso de comunicação e feedback e um curso de negociação. Já houveram os dois cursos, tivemos todas as vagas, deu sold out, né? Todas as vagas, tivemos muita procura e... teremos o fórum agora. Para o ano que vem, nós estamos lançando 5 cursos, tá? Uhum. Ainda estamos vendo os temas, mas a princípio serão temas que as mulheres nos solicitaram, que é comunicação e feedback, liderança, gestão, como reter e manter essas mulheres na empresa, negociação novamente e storytelling, que é como que essa mulher conta uma história, porque tudo na sua vida você conta como uma história. Uhum. Então é um dos cursos que a gente vai ter para a próxima edição. E eu vou fazer uma pergunta sobre os seus cursos. O que eu percebo é que a mulher fala um pouco mais do que o homem. Uhum. Isso é um fato, você concorda? Teria que haver uma orientação no sentido da mulher ser um pouco mais editável, né? Falar um pouco menos, porque uma coisa que um homem contaria em 5 palavras, a mulher conta em 15. E isso eu acho que incomoda um pouco o homem, especialmente no mundo corporativo. Sim, foi muito interessante. No curso de comunicação, o curso ele é bem menor, eles são 50 pessoas no máximo, para que haja uma dinâmica. Então, a especialista que deu o curso, ela aplicou alguns testes antes nessas mulheres. Um dos testes era... sobre falar e escutar. Então, a maioria das mulheres que participaram falam muito e escutam pouco. Então, como é que ela melhora isso? Porque isso é importantíssimo. E também sobre o poder de persuasão da mulher. Como é que ela convence a pessoa, né? Então, nós aplicamos esses testes e durante o curso nós falamos sobre todos eles e como é que você tinha o contraponto para ela poder melhorar. O problema da mulher é que ela começa numa conversa e ela, às vezes, desfoca. Então, ela tem que ter mais foco. A mulher começa conversando sobre um assunto profissional, daí ela fala, olha que lindo o seu anel, e aí ela vai falar sobre o anel, aí depois ela volta. A mulher tem esse poder também de ser multitarefa e fazer várias coisas ao mesmo tempo, e muitas vezes por isso que ela desfoca. Ela desfoca, mas depois ela volta. Então essa realmente quer dizer que então eu pensei certo. Pensou certo. Ah, que bom. Pensou certo. E uma outra coisa que eu considero importante, competência é a exigência, mas na realidade a competência é a obrigação. Porque você não vai no médico que não seja competente. Sim. Você não vai ao dentista que não seja... Então, quando você vai contratar, a competência já é o primeiro passo. Hoje, as empresas estão buscando a metacompetência, que é além da competência. E eu acho que a mulher, quando ela se propõe a ser boa no que ela faz, ela é muito boa. E hoje tem um dado muito interessante, que nas universidades, os diplomas universitários, 56% desses diplomas são de mulheres, ou seja, a mulher está se preparando mais para o mercado de trabalho. Essa juventude que está chegando essa aí? Essa juventude. Hoje nós temos mais mulheres em universidades, tirando seus diplomas, do que homens. Ah, isso é importante. É. E eu percebo assim, muitos movimentos, como esse do fórum, como a virada empreendedora da Ana, o movimento da Luiz Helena... e que as mulheres estão se mobilizando para criar egrégoras, para
empoderar a mulher. Agora, a gente não vê tantos movimentos com esta bandeira dos homens, porque eles já têm o território deles, né? Eles não estão preocupados. Não tem. Você sabe que engraçado, outro dia eu fui fazer a apresentação do fórum para um grupo e elas me falaram o seguinte: Cristina, você tem que começar a pensar em organizar um fórum para os homens. Como é que esses homens vão se preparar para essa chegada das mulheres? Porque isso está assustando os homens. Porque não é nós não queremos tirar os homens, mas de qualquer forma nós queremos um espaço nesse mercado. Então eles estão um pouco assustados. É somar, não é tirar. Né? Mas esse homem está um pouco assustado. Eu conversando recentemente com uma amiga, o marido é influente e tal, e está querendo ir para Brasília e tal. E ela falou, mas e a minha carreira aqui? Então cria um conflito, parece que a mulher tem que largar tudo para ir atrás do marido. Agora, o homem larga a carreira para ir atrás da mulher, que foi promovida para outro lugar? É, tem alguns cases. Não existe equilíbrio. Não existe equilíbrio. É difícil, por exemplo, quando a mulher é expatriada, então a empresa manda ela para fora do país. É difícil, mas às vezes o marido segue ela, mas são raríssimos os casos. Normalmente acontece ao contrário. O homem é expatriado e a mulher segue ele nessa nova função dele. Às vezes é uma dentista, uma médica que já tem lá o seu consultório, ela tem que desmontar tudo. Nós vamos ter que fazer teremos o nosso intervalo, uma pena, porque a gente vai interromper. E eu vou oferecer uma música para você, já que eu estou sem o meu piano, que se chama Difícil. As minhas canções, elas só falam do bem. Quando você fala assim, mas difícil, difícil deve ser uma música para baixo. Na realidade, não é. Eu vou contar rapidinho a história. Meu marido é jornalista e ele sempre falou que ele ia fazer uma música para mim, uma letra. Escreve muito bem. E um dia ele resolveu e ele começou a escrever, amassava o papel e falava, ai, que difícil. Começou a escrever, que difícil, e jogava os papéis, acabou dormindo no sofá e não fez a minha música. Eu, que estava acordada, sentei ao piano, eu tenho um piano que grava, e eu resolvi compor esta música que se chama Difícil, e você vai ver por quê. Difícil compor uns versos do meu coração. Saberia te dizer ainda, depois de tanto tempo juntos, tão difícil admitir que tudo foi tão bom. Poderia te afirmar de vez, faria tudo outra vez. Pensar em te falar, embora sem saber como falar, queria muito te dizer, pra sempre amo você, eu sou feliz. Sem você, amor, sigo a vagar sozinha pelo ar, sem sua estrela vir a me guiar. Volta pra mim, amo você. Thank you.
cinema. Enfim, se você vai xixi, tá convidado. Faça xixi no banho. Ajude a Mata Atlântica. Tem a ver com alguma coisa. De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. Ih, nada a ver. Vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira. A árvore respira. E o que, que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica. Mata Atlântica. SOS Mata Atlântica. Mata Atlântica. Mais 25 anos. Sim, meus amigos, muito prazer, sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as discussões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da internet. As nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos durante toda a nossa vida. Manipular, distorcer ou implantar falsas memórias, além de ser uma violência, é crime. Somos responsáveis por esse tesouro. Não promova alienação parental. Tudo tem a ver com alguma coisa. De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. Ih, nada a ver. Vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira. A árvore respira. E o que, que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica. SOS Mata Atlântica. Mais 25 anos.
Estamos de volta com Sintonia e eu estou tendo o prazer de receber a Cris Kerr, que além de uma empreendedora muito original, ela criou o Fórum Mulheres em Destaque. E nós estamos falando da mulher que vem cada vez mais e mais ocupando espaços. E eu cheguei a comentar com ela um fato curioso que eu vou dividir com vocês. Eu sou pianista há mais de 20 anos, para falar 25. E quando eu comecei a tocar piano em lugares em São Paulo, casas noturnas, um dia, um músico já mais, não era da minha idade, mais velho, ele falou assim: "O Beth, por que você não vai para casa? Por que você não vai fazer outra coisa? Você está tomando espaço dos músicos que já estão na noite há tanto tempo." Eu escutei isso de um colega, achando que a mulher, porque naquela época, sei lá, se tivesse meia dúzia de mulheres tocando, era muito, hoje tem bastante. É. Então, a Cris me contou aqui um fato que eu gostaria que ela relatasse para vocês, que eu fiquei muito surpresa e feliz. Eu estava contando para a Beth que eu soube que na Orquestra Sinfônica de Nova York ocorreu um fato muito similar. A orquestra era composta só por homens e eles decidiram dar um espaço para as mulheres. Mas o corpo de jurados não poderia saber se eram homens ou mulheres. Então eles colocaram uma cortina, o artista chegava para tocar descalço, para não detectar se era um homem ou uma mulher, porque senão eles já saberiam pelo salto que era uma mulher. Eles tocavam. E o que aconteceu? Olha que interessante. Hoje, mais de 60% dos componentes da orquestra sinfônica são mulheres. Então, era realmente uma discriminação. Vamos ter só homens. Mas por quê? Talvez as mulheres toquem tão bem quanto os homens. Talvez as mulheres sejam tão boas quanto os homens. Por que não ter um mix de homens, claro, e mulheres, na verdade? Claro. E esse fato é muito interessante. E é isso que nós vamos aqui nesse fórum lutar para que cada vez mais a mulher possa exercitar sua liderança, que é incontestável. Tem espaço no mercado, né? Um outro fato interessante, outro dia um amigo meu falou: "Nossa, eu fui pegar um voo para Brasília, quando eu chego lá, a pilota era uma mulher." Eu falei: "Ih? Sou?" Não, mas, né? Quase que eu pedi para descer, como se fosse uma brincadeira, mas para a pessoa errada, né? Uhum. Então eu falei: "Nossa, mas para pilotar um avião, ela precisa ser forte? Ela precisa de força física? Não, ela precisa ser inteligente, ter feito o curso, né?" Então hoje a gente vê muitas mulheres em cargos que antes eram ocupados só por homens. Piloto de avião. Taxista. É, delegada. Quantas delegadas Rose, nós temos vistas? Né? Exatamente. Então assim... Está havendo uma mudança. Eu peguei um taxista mulher recentemente e ela me contou que o cara foi entrar, quando viu que ela era mulher, falou: "Não, obrigado." E não quis ir. No entanto, a mulher é até mais cuidadosa no trânsito. Sim. Não é? Sim. Ela não xinga tanto. Não é? Ela não vai querer acelerar para passar todo mundo. Não, né? Não se ofende porque o outro passou na frente. Exatamente. Vamos dizer que temos um pouquinho mais de equilíbrio emocional. É. Há raras exceções, há homens super equilibrados, tranquilos, mas realmente... esse emocional a gente está trabalhando um pouquinho melhor. É, me conta, existem pesquisas que comprovam uma melhora na performance financeira da empresa, né? Sim. No que mais que a mulher está contribuindo dentro de uma empresa quando ela ocupa um cargo estratégico? Então, ela tem uma visão diferenciada, né? Até dos funcionários. A mulher, por talvez ser mãe, ela é mais acolhedora, ela consegue enxergar o funcionário como um todo, né? É, ela é mais agregadora, então a mulher tem esse diferencial perante os funcionários, ela consegue enxergar as coisas de uma forma diferente, né? E existe essa pesquisa da McKinsey que detecta que as mulheres, quando as empresas têm mais mulheres em cargos de liderança, elas têm uma performance financeira melhor. E a gente vai trazer para um painel, estamos tentando trazer uma organização dos Estados Unidos chamada Catalyst, que ela tem uma pesquisa totalmente embasada sobre esse fato, para que a gente possa realmente trazer números. E a gente também tem a Marise Barroso, que ela é presidente da Maciça, e as duas últimas empresas em que ela trabalhou, ela conseguiu mudar o número de mulheres na liderança, aumentar drasticamente, de 20 e poucos% para mais de 50% de mulheres na liderança, e ela conseguiu market share incrível com essa mudança, né? Imagina. Então a gente vai trazê-la também para dar esses dados, né? Para embasar, para que as empresas possam realmente ver em termos de número, né? Como é que é essa performance quando se tem mais mulheres em cargos de liderança. Uma liderança que vale aqui citar é da que eu li aquele livro Faça Acontecer. Uhum.
ela, quando ela chegou na empresa, ela estava grávida, a primeira coisa que ela viu é que não tinha nenhuma assistência para a mulher grávida. Ela tinha que parar no estacionamento muito longe e vir até o local de trabalho. E ela passou a mudar isso como outras coisas. E a mulher, se ela não tiver medo, ela faz acontecer, né? É, eu acho que a mulher, ela é mais, ela tem mais esse perfil empreendedor, ela tem menos medo de fazer as coisas, mesmo que elas não deem certo, né? Mas ela tem um perfil, eu vejo por mim, né? Pois é, você era do mundo corporativo? Eu era do mundo corporativo, eu sempre trabalhei em empresa e mudou completamente quando eu resolvi abrir a minha empresa. A grande diferença quando você abre a sua própria empresa é que você tem que ser tudo ao mesmo tempo, né? Então, quando a empresa está começando, você é o RH, você é o financeiro, você tem que tomar conta de tudo. É. E com o tempo, você vai criando os departamentos e consegue direcionar todos esses... Então, fala dessa experiência. Você ficou quantos anos no mundo corporativo? Eu fiquei 15 anos no mundo corporativo. E agora você está com a sua empresa há quase 5? 5 anos, quase 5. Quase 5. É, você foi ousada, porque com pouco tempo de empresa você já foi fazer o fórum. É, foi na uma verdade, alavanca, na né? verdade eu empreendi duas vezes. Eu empreendi quando eu lancei a minha empresa, porque eu trabalhava como diretora de eventos da maior feira metroferroviária do Brasil. E resolvi sair, empreender e montar a minha empresa, que era para prestar serviço para os clientes, que é a CKZ Agência. E depois eu resolvi abrir a CKZ Negócios, que são os nossos eventos proprietários. Como eu atuei muitos anos no setor metroferroviário, que é completamente diferente, 95% de homens e 5% de mulheres, eu faço alguns eventos nesse setor, pelo conhecimento e expertise que eu adquiri durante todos esses anos. Eu tenho um congresso dentro da maior feira metroferroviária, que é o que organizo. Eu também monto um pavilhão brasileiro numa feira na Alemanha, onde Nossa. Eu levo mais de 40 empresas, e agora em setembro. Continuei com esse projeto, já é a quinta vez que a gente vai fazer esse evento. E pelo lado da liderança feminina, eu lancei o Fórum Mulheres em Destaque. Então, na verdade, eu tenho 3 eventos próprios. Isso é muito bacana. O que eu percebo, assim, se você tinha uma empresa tão jovem, ao você montar o fórum, isso foi ousado pra caramba, não foi? Foi muito ousado. Na e verdade, você sentiu medo? Lógico. Você medo. Já meteu a cabeça, que assim, eu se acho, você não tenta, não faz. Eu acho assim, eu sou o tipo de pessoa que eu acredito que você já tem o não você já tem. Não, então já vamos em busca do sim, né? Então eu sou muito ousada em tentar conseguir as coisas, mesmo que eu não consiga, mas pelo menos eu acho que eu tentei. Eu acho que você pode falar, olha, eu tentei e não consegui, mas eu tentei, né? Eu acho que a mulher tem esse perfil mais desbravador, né? Que é o meu caso. É, nesses 15 anos de empresa, você estava no cargo de liderança quando você saiu? Tava. Tava no cargo de liderança. E você sentiu dificuldade? Ou te engoliam plenamente, você tinha que lutar pelo seu espaço. A minha maior dificuldade é porque eu trabalhava numa empresa familiar. Eu trabalhei muitos anos numa multinacional e quando eu fui para essa empresa que eu era diretora, eu trabalhava numa empresa familiar, que é muito complicado, porque quando você trabalha numa multinacional, você tem os processos e isso vem lá de fora e já está combinado, é daquela forma que vai acontecer. Quando você trabalha numa empresa familiar, o chefe acorda de um jeito, ele muda de ideia e daí tudo que você tinha combinado não é daquela forma que acontece, sim, né? Sim. Então essa era a minha grande dificuldade. É, já foi também um ato de ousadia você sair desse mundo corporativo para ir. Foi. Isso eu fico muito feliz de ver, de estar aqui na minha cadeira uma pessoa que está acontecendo. O que é esse evento? É uma plataforma que conta com fóruns e cursos. Além de você estar levando essa palestra, você tem mais alguém para comentar para a gente? Tenho. Na verdade, eu trouxe aqui, uma cola, que são muitos palestrantes, né? Mas confirmados, a gente já tem a Alessandra Ginanti, ela é VP de RH da Avon. Ela vai falar sobre negociações difíceis, como é que a mulher vence esse passo. A gente tem a Manuela Artigas, que é sócia da McKinsey Company. Ela vai falar sobre programas e práticas de equidade de gênero. A Marise Barroso, que eu já comentei, que é da presidente da Maciça, que vai trazer dados sobre a performance financeira das empresas que têm mais mulheres em cargos de liderança. O Rogério Scher, ele é professor e conferencista da FGV. Ele vai falar sobre o autoconhecimento, como que a mulher entende a polaridade masculina e feminina e como que ela toma isso a seu favor dentro da empresa. A gente vai contar também com a Eliana Tamerão, que é presidente da Genzyme, que vai participar do painel de liderança, vai contar um pouquinho para a gente os perfis de liderança. A Luísa Helena Trajano, que eu já comentei,
Vamos ter também o presidente da Philips no painel de CEOs, como é que esses homens estão enxergando as mulheres, né, na essa ascensão das mulheres. A Paula Majeste, que é diretora da revista Cláudia, também vai participar do evento. E a Maria Fernanda Teixeira, que é presidente da First Data, vai participar do painel de cotas junto com a Luiz Helena Trajano. Eu imagino se tiver algum diretor de empresa, presidente, estiver ouvindo o programa, vai querer que as suas colaboradoras façam parte, porque vai ser um aprendizado. Sim, então. É? E é engraçado, porque muitas vezes a gente manda um e-mail marketing, alguma informação do fórum, e eu vejo que muitos homens direcionam, eles recebem, eles veem que é um evento para mulheres, mas eles direcionam para as executivas. Olha, eu acho que esse evento é interessante, acho que vocês deveriam fazer parte deste projeto. Eles estimulam. É importante. Lógico que eu recebo um outro que me mandou, ei, não tenho nada a ver com esse assunto, e eu falo, não, você tem sim, porque como você é um executivo, mesmo sendo homem, esse e-mail foi para você porque você tem que entender que hoje você tendo mais mulheres na sua empresa, você vai ter uma performance financeira melhor, você vai ter uma inteligência coletiva do grupo maior, então o homem tem que perceber isso, e algumas vezes ele manda um e-mail com um monte de exclamação, oi, você mandou um e-mail para a pessoa errada, eu falo, não, eu mandei para a pessoa certa. Você não é o executivo da empresa? E, por exemplo, se um homem quiser participar do seu fórum, pode? Pode. Porque nós é importante, né? É importante, mas nós temos poucas adesão de homens ao nosso fórum. Normalmente são homens ligados à área de RH, são diretores de RH, mas a gente tem muito pouco, mas seria interessante ter mais homens para que eles entendam essa nova mulher aí, essa mulher que quer esse cargo de liderança. Esses homens que aderem ao seu fórum, eles vão ter que despender um valor para poder... Eles se encontram resistência quanto a isso? Não, pagam numa boa? Não, as empresas pagam porque elas entendem que aquilo faz parte do aprimoramento da carreira da executiva. Elas não... A gente não tem nenhum problema quanto ao valor, não é o valor exorbitante também. Mas elas entendem que é necessário você pagar. Normalmente, quando um evento é gratuito, ele não tem tanto valor para essas empresas. Ele parece desvalorizado. Ele parece desvalorizado. E o nosso evento, ele leva muito conteúdo para essas mulheres. E toda que vai se multiplicar. Sim, que vai se multiplicar. Né? Você poderia falar aqui, porque no vídeo saiu o seu nome, tá tudo direitinho. Eu queria que você falasse, quem quiser se inscrever para esse fórum, deve procurar... Quem quiser se inscrever para o fórum, pode fazer a inscrição diretamente pelo site, que é www.forummulheresemdestaque.com.br, tudo junto. Ou pode ligar na CKZ Eventos, que é a minha empresa que organiza, e falar com o Diego no telefone 11-2387-0111. E você tem limite de vagas? Temos limite de vagas. Até quantas pessoas? Nós já estamos com 30, mais de 30% das vagas. E ainda faltam 3 meses. Ainda faltam 3 meses. Ainda temos eleições. Ainda temos eleições. Temos que digerir tudo isso. E agora esse quadro eleitoral está pintando assim, duas mulheres indo para frente. Interessante, né? É muito interessante isso. Então, é alimentar, né? É. Pôr um fermento. Me fala uma coisa, você concilia a vida com filhos, vida em casa, com o seu trabalho, isso cria uma certa dificuldade ou você tira de letra? Eu tenho uma filha de 9 anos, eu sou separada, tenho namorado, mas sou separada. É complicado, mas eu consigo conciliar a minha agenda para... O que eu faço muitas vezes como uma empreendedora, né? Aproveitar que eu tenho essa possibilidade de gerir o meu tempo... Então, eu saio muitas vezes da empresa para ficar um pouco com a minha filha, mas aí eu coloco ela para dormir e volto para o computador para trabalhar muitas vezes na noite. Se eu tenho um projeto, se eu tenho tenho que encaminhar alguma coisa, eu faço um break e depois eu volto para o computador. Então, você é mulher que às vezes fica hesitando, ai, tô cansada dessa minha vida, só deu, né? De dolar, mas de não ter uma atividade. Creia, há sempre uma possibilidade de você conciliar. E as mães, eu diria o seguinte, a mãe que fica o dia inteiro em casa, ela tem muito mais atrito com os filhos do que a mãe que sai para trabalhar e volta. Isso não é um fato? É um fato. Por quê? Porque quando você se dedica para a criança, você se dedica 100%. Você está ali 100% e com paciência, né? Com dedicação. Não que a mulher que fica o dia inteiro não tenha...
Mas ela acaba, tá? Vamos acaba, combinar que acaba. Um a paciência pouco, né? Acaba um pouquinho mais rápido do que da mulher que realmente dedica aquele tempo. Uhum. E muitos psicólogos têm dito que o que interessa não é a quantidade de tempo que você passa com seu filho, mas sim a qualidade do tempo que você passa com ele. Eu, com essa história de frequentar cursos, eu convivo com mulheres que trabalham e mulheres que são mães, que ficam lá cuidando dos filhos. Eu percebo que a reclamação vem muito mais daquelas mães que estão em casa, que levam o filho para a escola e fica depois fazendo lição, do que a mãe proativa que saiu para trabalhar e vai ver ou na hora do almoço ou à noite, porque a criança também valoriza o relacionamento. Eu não deixo de estudar com a minha filha, uhum. Quando ela tem semana de prova, eu me dedico a ficar mais tempo com ela para passar, repassar, né, dar aquela estudada com ela. Quando eu chego em casa, uma lição difícil que ela tem, eu sento e me dedico ali para ajudá-la. Mas ela tem muito na cabeça dela, minha mãe trabalha e ela acha isso muito interessante. Uhum. Ela adora ir ao meu escritório, às vezes ela me liga e fala, mãe, hoje eu posso voltar, posso ficar no seu escritório? Ela fica ali comigo. Eu acho muito interessante e acho bom que ela entenda que a mãe dela trabalha, tem o espaço. Uhum. Eu moro muito perto do meu trabalho, né? Como eu que pude escolher onde é a minha empresa. Então, ela tem muita flexibilidade de ir até o meu trabalho comigo e passar um tempo para entender o que, que é esse e trabalho da mãe. Um exemplo que você está dando de que o trabalho dignifica, não é mesmo? Nossa, eu estive aqui com a Cris Kerr e estou muito feliz de poder falar de liderança feminina. Não sou uma feminista, mas eu tenho um prazer enorme quando eu vejo alguém que vem aqui e se propõe a conquistar mais espaço em prol dessa mulher que está lá tímida, lá atrás, né? Eu gostaria que você desse aqui para os nossos internautas uma mensagem, as mulheres especialmente, que você possa deixar com elas lá com a cabecinha pensando. Olha, a mensagem que eu gostaria de dizer é que você, mulher, você pode e você tem que acreditar em você. E que você tem que colocar planos e metas na sua vida. E tem que buscá-los da forma que você achar melhor. Mas você não pode desistir dos seus sonhos e tentar fazer todas as realizações. Perfeito. E isso vem ao encontro de uma maneira de pensar que eu tenho. Os sonhos não acabam com a idade. E eu percebo o contrário. Como eu falei para você, né? Eu tenho tantos projetos, e eu que já tenho cartão do idoso, hein? Eu tenho muitos... Alguém me pergunta assim, mas depois dos 50 a gente começa a não ter ânimo, a gente não quer mais fazer mais nada? Pelo contrário, gente. Pois é, dos 50 você já viu um monte, a experiência que você tem de vida, a qualidade das suas escolhas. Com certeza, com certeza. A vida é feita de escolhas. Então, se você escolher... Quando você escolhe bem, você rala para poder dar certo. Quando você escolhe mais ou menos, aí que não dá mesmo. Então, eu também quero deixar essa minha mensagem. Você é mulher, que tenha lá aquela coceirinha de começar um negócio, que tenha vontade de ir para o mundo corporativo, porque não é de todo ruim, muito pelo contrário. Quem sabe você participando do fórum da Cris Kerr, que eu tive o prazer de trazer aqui, vai te ajudar a mudar a sua forma de vida. Se ela estiver boa, não mexa. Mas com certeza, o novo é sempre muito envolvente. Meu boa tarde e digo que na próxima quinta-feira, eu trarei aqui o Gilberto Cury, presidente da Sociedade Brasileira de Programação Neurolinguística. E o meu depoimento é, a neurolinguística me ajudou muito nessa minha forma de ousar, de acreditar em mim. Aguardo vocês e até lá!